Somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless, reaching for our moments miles above. I just need one. Começando mais um vídeo aqui no nosso canal, então seja bem-vindo, seja bem-vinda. Bom, meus amores, hoje vou compartilhar com vocês aqui um pouco da minha rotina, do meu dia, né? Vou fazer almoço, fazer um bolinho, organizar aqui a cozinha, lavar os tapetes, vai ser... E também vou limpar aqui a cozinha, tá? Vou dar uma limpadinha nela aqui, deixar ela plim-plim. Então, convido você a me acompanhar aqui nesse vídeo. Já se inscreve no meu canal se ainda não for inscrito. Deixa super like e um comentário aí pra eu saber que você passou por aqui. E bora lá me acompanhar em mais uma rotina, tá? Hoje, meus amores, né? Eu vou trocar também aqui a cortina da cozinha, deixar ela mais fofinha. E também vou aproveitar, né? Limpar toda a cozinha, deixar ela limpinha, pra usar os tapetes da Frufru Chique, da parceira aqui do canal, do meu Instagram. Frufru Chique, a gente vende tapetinhos fofos, tá, gente? Olha que coisa mais linda. Eu vou usar esse kit aqui de brigadeiro. Olha que lindo, gente. Aqui é marrom, né? Com os confetes. Aí, a gente vai decorar a cozinha com esse kit aqui. Também vou trocar a cortina, tá bom? Então, bora lá me acompanhar em mais um vídeo. Esse vídeo tá bem recheado de fofuras. Essa cozinha vai ficar bem fofinha, gente. Com esse kit novo aqui de tapete, né? São três peças. Se você quer aí adquirir um kit fofo pra sua cozinha, pra sala, banheiro, cozinha, entre em contato comigo ou no link da descrição, tá bom? Vou deixar o link aqui da loja Frufru Chique pra você correr lá e garantir o seu kit de tapete. Fala que foi através de mim. Os kits de tapete estão R$159,99, então compensa muito. Tapetes lindos, de ótima qualidade, que dá pra você lavar e usar no mesmo dia. Gente, são bem fofinhos, tá? Então, se você quer adquirir, entra em contato ou me chama no direct, que eu vou te atender também, tá? Eu também vendo. Tanto eu como ela, a gente atende vocês aí, tá bom? Desde já, eu quero agradecer aqui a Frufru Chique por ter me enviado os tapetinhos fofos. Que Deus abençoe essa loja, que ela cresça muito mais. Tô muito feliz, muito grata por somar aí com vocês, né? Que Deus abençoe essa parceria. E que venham muito mais clientes aí conhecer e adquirir os tapetinhos fofos. Então, gente, bora lá para mais um vídeo, tá bom? E hoje vamos de frango sobre coxa, gente. Já tá no ponto aqui. Só vou colocar no forno, ó. Já pegou o tempero. Acordei cedo, né? Temperei o frango. É sobre coxa, tá? Coxa e sobre coxa. Meu forno já tá aqui pré-aquecido. E eu já vou colocar aqui no forno. Já coloquei nosso bolinho de chocolate aqui no forno. E agora eu vou almoçar, gente. Olha só que delicinha, gente, de frango assado. Meus amores, tá delicioso, viu? Queria que tivesse mais batata. A batata foi pouca, mas dá, né? Pra gente dar. Mas eu amo essa batata assada assim, gente, no forno. Ficou uma delícia. Aqui, ó, tem arroz. Eu não fiz hoje, tá? Foi de ontem que sobrou, já esquentei ele, tá quentinho. E
Coloquei aqui os pratos, né, pra gente poder almoçar. Bastante salada de folhas, tomate verde, tomate maduro, né? Então, uma delícia essa saladinha, gente, com cenoura, beterraba e pepino. Aqui temos um feijãozinho também. E esse franguinho gostoso com suquinho de laranja. Então, bora aí agora encher o bucho. Ai, gente, tô esfomeada. Deixei o bolo assando no forno, né? Aproveitei que tava quente, porque a gente assou aqui, né, o frango. Aí, saborinho de chocolate. Eu vou fazer o recheio depois. E agora eu vou aqui almoçar. Bom apetite pra vocês também aí, tá bom? Olha que fofura, gente, essa colherzinha do Mickey. Super combina com a panelinha fofinha de gatinho. Ai, muito linda, né? Bora aí almoçar. Olha essa batata. Olha, meus amores, já tirei aqui o bolinho do forno. Agora eu vou lavar aqui essa loucinha com vocês, tá? Pra deixar a nossa pia plim plim, né? Então bora agora aqui lavar a louça. I can't do nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better. Girl, when I'm with you, she illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and your sun's alright, sun's alright, girl. I want nobody but you. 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 Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then meus amores, nosso bolinho de prestígio está pronto. Bolinho pequenininho, gente, mas bem gostoso, né? Essa receita aí, gente, é da Palmirinha, tá? É da massa do bolo. Olha só que delícia, gente. Bem fofinho, molhadinho. Do jeito que eu gosto, gente.
Então, meus amores, eu já fiz o bolo, né? Aqui ainda vou passar um... Guardei as coisas do almoço. Aí, gente, tá assim, né? Eu vou ainda lavar ali a pia, limpar o fogão. E vou passar um paninho aqui no chão também. Aqui na bancada por cima, né? Pra tirar as manchinhas do vidro, ó. Sujeirinha. Aí eu vou limpar o vidro. Passar um paninho aí com limpa-vidro. Limpar o chão também. E agora eu vou lá pra lavanderia lavar os tapetinhos, gente. Tem bastante tapetinhos de frufru pra me lavar, que tá sujo. Aí depois eu volto pra cá, né, limpo. Coloco ali a cortina limpinha, fofinha, os tapetinhos novos, né? Fofinho, muito lindo. A gente já vai usar. Gente, eu vou deixar tudo na descrição, tá? O link desses tapetes, o link da loja. Você pode me chamar no direct também, que eu vou te atender. Tanto eu como a Frufru Chique, tá bom? Os links estão aí na descrição do vídeo. Olha só, meus amores, aqui dá pra ver o pôr do sol. E olha só como que tá a nossa lavanderia. Lavei já os paninhos de prato, tá sequinho os paninhos. Aí eu vou colher eles, tá sequinho, gente. E vou lavar os tapetinhos de frufru, tá bom? Olha, gente, eu pintei a torneira de rosa. Troquei a torneira também ali, coloquei essa, que era a que eu usava lá na pia da cozinha. E eu coloquei ela aqui. Aí aqui, gente, dá pra ver o pôr do sol, ó. Olha que lindo. Na parte de cima da minha casa, dá pra ver direitinho o sol se pondo. Muito bonito. E olha só, gente, vou lavar esses daqui na mão, esses de frufru, esses de frufru vou lavar na mão. E aqui, meus amores, estão os tapetinhos. Eles estavam dobrados, mas tá tudo sujo. Aí os de crochê eu vou colocar lá na máquina pra bater. Ó. E esses aqui, ó, de frufru, que tá bem sujinho, eu vou lavar na mão. Os de crochê eu coloco na máquina. I don't know, I lost count and my sense of direction. I am fighting against my own emotion. Can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. So why till you come through? Till you come back, I'll miss you. Get on myself, I'll miss you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'll miss you. Get on myself, I'll miss you. You just take up all the space in my mind. I'll miss you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'll miss you. Get on myself, I'll miss you. It's hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space.
lavei, meus amores, os tapetinhos, ó, de frufru, de lacinho, da mini. Tudo limpinho, gente. Aí eu lavo eles assim. Como eu não vou usar hoje, eu não centrifuguei, né? Aqui na máquina tá os tapetes de crochê, ó. Batendo, né? E esses aqui eu lavo na mão mesmo, porque é bem facinho de lavar, gente. Agora, bora lá pra dentro. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go. This part, swimming in this deep, deep blue. I know I'm floating on this dream, but soon comes morning. For now, I'll embrace a one. A drive home to clear my mind, oh. And I ended back at your spot for what felt like the millionth time. Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to disappear. Kept our secrets hidden, eating fruit so forbidden. Kept our secrets safe, cause the temptation, it felt like pure relation. I gave you my attention, but now it's hard to mention. I don't feel a spark when you say my name. Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we'll wait to evolve now. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control. I let you in too close, too close. So baby, just go ghost. Ooh. Now baby, just go ghost. Ooh.
night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could turn a time machine. Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. Nossa cozinha já tá toda fofinha, com os tapetinhos aqui da Frufru Chique. Olha só que lindeza que ficou, gente. Coloquei essa cortina fofinha, que desde quando eu coloquei o vidro aqui, eu não usei ela, né? Primeira vez que eu uso ela com o vidro aqui da pia, né? Porque antigamente eu usava ela com a cortina que ficava aqui, vocês lembram, né? Ai, gente, ficou muito fofinha. Ai, que linda, essa cortina é muito fofa. Olha os detalhes dela. Que lindo, gente. Linda demais, né? E a nossa cozinha ficou toda limpinha, gente. Toda limpa. Passei o sifre aqui, ó. Chega a tá espelhando, bem limpinho. Fogão também. Fogão passei só o paninho mesmo com o sifre. E também tá limpinho. Todo limpinho. Eu tô apaixonada pelos tapetes aqui da Frufru Chique. Se você quer adquirir, entra aí no link, tá? Ou me chama lá no direct que eu vou te atender. Você vai comprar o tapetinho na minha mão, vou te enviar o link. Gente, é muito fofo, muito lindo. O kit com três peças tá custando R$159, tá bom? Aí aqui tá a escadinha. Eu mexi aqui, né? Tirei o paninho de prato, coloquei o vestidinho, aí mudei de posição. A boleira rosa tá na geladeira com bolo. Então, tudo plim plim por aqui, meus amores. O espelho tá limpíssimo. Aí aqui, ó, coloquei a plantinha. Ficou tão fofinha, gente. Mesmo nesse vasinho de plástico, né? Ficou bonitinho. Depois eu vou comprar um vaso bem bonitinho pra colocar aqui no meio da mesa. Mas por enquanto eu tô gostando de usar esse aí. E esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, amiga, já se inscreve aqui no canal, tá? Pra não perder nenhum conteúdo que eu postar. E fica ligadinho que vai vir aí outra decoração aqui pra cozinha, né? Por enquanto vai ficar essa. Alguns dias aí. E depois vamos ter uma decoração nova com cortina, jogo de cozinha novo, né? Paninhos novo, tudo novinho, tudo fofo. E vamos aproveitar e usar bastante esses tapetinhos aí da Frufru Chique, né? Muito lindo. Então, meus amores, voltei aqui agora pra finalizar o vídeo com vocês. Espero muito que vocês tenham curtido, que vocês tenham gostado aqui da minha rotina, né, gente? Ai, gente,
Eu tô fofinha com essa cortina, ela é muito linda, né? Troquei a cortina, compartilhei com vocês aí a minha rotina de hoje, né? Então, amiga, já se inscreve aqui no meu canal, deixa o super like, tá bom? E, meus amores, se você gostou do tapetinho da Frufru Chic, quer adquirir aí, tem esse modelo e tem vários outros modelinhos pra você poder escolher. O link vai estar na descrição do vídeo. E se você quiser comprar também diretamente comigo, manda lá um oizinho pra mim no direct, que a gente papeia e fecha aí essa venda, tá bom? Então, meus amores, vou ficando por aqui. Que Deus abençoe você, que Deus abençoe o seu lar. Até o próximo vídeo. Bye, bye.